Muitas mulheres sonham em ter filhos. Bom, muitas. Todas não. Confira nesse vídeo a primeira parte. Parte 1. 32 famosas que não quiseram ser mães e não quiseram ter filhos. Curte, comenta, bloco social. Começando. Oi, gente. Vamos começar então essa parte 1 pela cantora Adriana Calcanhoto, um dos maiores nomes da MPB. Ela foi casada por mais de 12 anos com uma mulher e, bom, muito tempo passou, ganhou muito dinheiro, mas ela diz que ser mãe para ela não dá. Ela gosta muito de crianças e já até gravou um disco infantil, mas quer criança só para pegar um pouquinho e mandar para a mãe e para o pai dele. Pode? Alcione diz que já fez uma cirurgia espiritual e que desde jovem ela sempre focou na carreira. Ela nunca quis ser mãe e que para ela talvez fosse um empecilho para chegar ao sucesso, chegar à fama. E que nunca foi problema ter um filho. Ela sempre teve cercada por muitos sobrinhos, muita gente jovem. Sempre foi uma mulher do pagode, do samba, sempre com muita alegria. Mas ser mãe pra Marrom, acho eu que não. Alexia Deschamps fez muito sucesso em novelas como Mulheres de Areia, Top Model, Sex Appeal e outros sucessos da TV Globo. O que muita gente não sabe é que ela sempre focou na carreira. Quis ser modelo, quis ser atriz, mas ser filho nunca foi uma prioridade. Que o tempo passou, porém, ela ainda segue pensando da mesma forma. Ser mãe não nasceu para ela. E para você que está assistindo esse vídeo, você sonha em ser pai, ser mãe? Chegamos a um dos maiores nomes do Brasil no cinema americano, Alice Braga. Pois é, o que muita gente já percebeu é que Alice prefere focar na carreira como atriz. Ela hoje está casada com a também atriz Bianca Comparato e em nenhuma entrevista ela fala em ser mãe. Alice está super focada em ser uma estrela do cinema, talvez uma escolha dela. E aí, a mulher pode escolher não ser mãe? Já a atriz Ana Beatriz Nogueira, da novela Todas as Flores e vários outros trabalhos na TV Globo, disse em entrevista ao Encontro que foi circunstâncias da vida. Foram desencontros, até o relógio biológico dela, segundo ela, não quis. Nunca quis ser mãe solo, eu queria uma parceria. Acho que por gostar tanto de criança, valorizar tanto a maternidade, é que acabou eu não tendo filhos nessa vida. E aí, será que ainda pode adotar? Eu acho que sim. A cantora Ana Carolina é um dos maiores nomes da MPB já há algum tempo, mas quando o assunto é ter filhos, ela prefere nem falar sobre isso. Se ela gosta, se não gosta de criança, se sonha ou se não sonha em ser mãe, Ana Carolina segue preferindo falar sobre seus shows e sobre sua carreira profissional, também namorando sempre outras mulheres muito bonitas. Um filho da Ana Carolina, hein? Que pessoa, que bebê lindo seria. Já a atriz Ana Paula Arósio, não é uma questão de decisão dela. Ela diz que nunca evitou ter filhos e que deixou toda essa escolha, todo esse processo para Deus. Porém, apesar de estar casada há mais de 10 anos, a cegonha ainda não bateu na porta dela, mas ela diz que quando Deus quiser, ela será e será uma ótima mãe maravilhosa. Acredito eu que será um bebê também muito lindo, ela que é uma das maiores atrizes brasileiras. Já a apresentadora e jornalista Ana Paula Padrão disse numa entrevista que nunca levou jeito com crianças, que sempre gostou de ver as crianças ali brincando, mas que ela não seria uma boa mãe. Ela disse que no passado até pensou, até quis ter um filho, mas hoje, com os 60 anos de idade, ela resolveu mesmo curtir a vida ao lado do marido, mas que filhos vai deixar para outra oportunidade, segundo ela, para outra vida.
Quem também não fala sobre filhos, sobre ser mãe, é a cantora e compositora Ângela Rorô, um dos maiores nomes da MPB. Muita gente lembra que nos anos 70 ela chegou a namorar também cantora Zizi Posse. Zizi escolheu ser mãe e é mãe da Luísa Posse, seguiu a vida casada, depois separou. Já a Ângela Rorô não, ela segue namorando, mas filhos vai ficar para outra pessoa. Ela preferiu ficar para a titia. Já a nossa querida Araci Balabanian, o que muita gente não sabe é que ela chegou a engravidar de uma criança, mas preferiu tirar o filho. Como assim? É que, segundo ela, na época, ela estava começando a carreira e o pai da possível criança já não era uma pessoa boa não só para ela, como não era para os filhos dele. E assim, ela viveu o resto de sua vida sem crianças. Araci deixou muitos sobrinhos e para eles ela deixou toda a sua herança. Bárbara Paz, muita gente lembra que ela ficou conhecida no Brasil inteiro quando ganhou a Casa dos Artistas, participou de muitas novelas da TV Globo e foi casada com um diretor de cinema. Pois é, mas mesmo durante todo esse tempo, namorando alguns rapazes, casada, ela preferiu sempre se dedicar à vida, à profissão e não a ser mãe. Pode ou não pode, continua uma das melhores atrizes da TV brasileira. Chegamos então a Bruna Linsmeyer, considerada uma das melhores atrizes e belas dessa nova geração da TV brasileira. Bruna já foi questionada algumas vezes se quer ser mãe, e ela diz que por enquanto não, que pode ser que um dia ela mude de ideia, mas o foco da Bruna Linsmeyer hoje é sua carreira, é sua profissão e também, claro, curtir a vida. Quem sabe o tempo faça ela mudar de ideia. E aí? Já a atriz Cameron Diaz sempre foi uma diva, uma das mulheres mais bonitas do cinema americano. E desde jovem, ela sempre foi muito questionada. E aí, quando veio o primeiro filho? Quando você vai ser mãe? Quando era jovem, ela dizia à imprensa americana que iria deixar um pouco mais para frente. Pois é, esse à frente chegou e ela continua pensando que não nasceu para ser mãe. Que existem pessoas que sim, que são mães maravilhosas e ela tem muita dúvida se seria. Chegamos a Camila Morgado. Cris revelou em uma entrevista em 2018 que muita gente tem preconceito com as mulheres que não querem ser mães e ela já sofreu muito dentro e fora da TV. Pois é, mais de 8 anos se passaram e Camila Morgado continua acreditando que a maternidade não nasceu para ela. Para ela foi uma simples escolha. Bom, eu não quero ter filhos, eu não quero ser mãe. Pode. Já a nossa querida Cláudia Gimenez também está no andar de cima, com certeza, fazendo muita gente sorrir como fez aqui na Terra, em trabalhos como Sai de Baixo e Escolinha do Professor Raimundo. Cláudia decidiu durante toda a sua vida que não queria ser mãe. Ela foi casada com mulher, namorou com homem, mas nunca pensou em construir uma família. Quando partiu em 2022, ela deixou toda a herança para a família e para alguns amigos, mas para filhos ela sempre disse que não. Já a atriz Cris Viana também foi muito questionada e é até hoje porque ela não quis ou não quer ter filhos. Hoje, com mais de 40 anos, durante uma entrevista ao Encontro, também da TV Globo, ela falou que sempre foi uma escolha e que hoje em dia, que bom que as mulheres podem escolher não ter filhos. Ela gosta de criança, adora crianças, mas acha que nesse momento, com a cabeça que tem hoje, ela prefere não tê-los. Pode? Pode escolher? Já a atriz americana Eva Mendes nunca pensou em ser mãe até que conheceu o ator Ryan Gosling. Pois é, ela que se afastou do cinema e até hoje faz muita falta, disse em uma entrevista: "Eu não queria ser mãe, eu não queria bebês em minha vida até que me apaixonei pelo Ryan. Em meio que deu certo. Quando eu tinha 40 anos, tive o meu primeiro filho e hoje me dedico a ser uma mãe especial. Mas ser mãe, eu não queria. Pode?"
Já a atriz Gabriela Alves, sucesso em novelas como Mulheres de Areia da TV Globo, revelou ela não teve filhos, mas por uma série de circunstâncias. Segundo ela, cheguei a engravidar, mas enfim, eu perdi. Não foi por falta de querer, tenho muita vontade de adotar. Hoje, Gabriela está solteira há cerca de 4 anos, mas se aparecer uma criança, se aparecer uma gravidez, ela está aceitando esse desafio de ser mãe. E a gente segue, claro, eu e você, torcendo por ela. Já a atriz Giovanna Gold, como Gabriela Alves, teve em Mulheres de Areia. Também participou de um grande sucesso da Manchete, a novela Pantanal. E desde aquela época, Giovanna Gold preferiu se dedicar à carreira como atriz, fazendo seus filmes e nunca pensou em ser mãe. Nem em entrevistas. Quando questionada, ela prefere não falar sobre o assunto. Mas com certeza, a atriz deve gostar de criança. Mas preferiu não ser mãe. Já a atriz Isis de Oliveira foi uma das mulheres mais badaladas da TV brasileira nos anos 80 e também 90. O que muita gente não sabe e outros sabem é que ela foi casada durante cerca de 6 anos com a cantora Simone Bittencourt. Desde aquela época, Isis de Oliveira preferiu se dedicar à carreira e à profissão. Em algumas entrevistas, Isis disse que teve uma relação difícil com sua mãe e muitas pessoas acreditam que por isso ela preferiu não ter um filho, não ser mãe. A atriz Jandira Martini se despediu de nós em 2024 e seguiu pro andar de cima. Ela fez novelas maravilhosas como Sassaricando, O Clone, fez muitas peças de teatro e inclusive foi escritora. Fez mais de 30 trabalhos na TV e mais de 50 em peças teatrais e também no cinema. Talvez por isso ela não tenha conseguido nem sequer tempo para falar que queria ser mãe. Jandira deixou toda a sua herança para os sobrinhos e para a sua família. Já a namoradinha dos Estados Unidos, Jennifer Aniston, em entrevista à estrela disse: "Muitas vezes fui rotulada como egoísta por se dedicar ao meu trabalho. Eu só me importava com minha carreira e Deus nos livre que uma mulher seja bem sucedida e não tenha filhos." Ela diz que sempre foi cobrada, desde a época que foi casada com Brad Pitt, em ser mãe, em ter filhos, mas ela preferiu seguir a carreira. Que a maternidade nunca nasceu para ela. Pode? Já a cantora Joana já cantou muita música católica, muita música romântica, e ela revelou durante uma entrevista que muitas vezes as pessoas questionaram porque ela não queria ou não teve filhos. Bom, ela disse que tudo isso é um propósito de Deus que ela entregou nas mãos de Deus. Se um dia ela quiser adotar uma criança, ela vai adotar. Mas essa vontade, até 2024, não passou na cabeça de Joana. Mas ela entrega tudo nas mãos de Deus. Muita gente acredita que Leci Brandão, um grande nome do samba brasileiro e também política super famosa, é mãe do deputado paulista Orlando Silva. Pois é, não é. Leci Brandão não tem filhos e não se importa de não tê-los. Ela seguiu toda a sua vida lutando como mulher negra, se tornou uma das políticas mais conhecidas do Brasil, mas durante, pelo menos nessa vida, ela não pensou em ser mãe. Continua sendo um grande nome do samba brasileiro. Já a atriz Leona Cavalli diz que nunca teve necessidade de ter filhos, mas eu sou muito maternal com tudo, com meus amigos, com os meus projetos, com os meus trabalhos, até porque eu me preocupo muito em entregar tudo no tempo certo. Mas não sinto e nunca senti a vontade de ter um bebê, uma criança, de ser mãe em minha vida. E ela segue dizendo que, bom, por enquanto esse pensamento não chegou e acha que não vai chegar. Já a atriz Lúcia Veríssimo foi um dos maiores fenômenos da TV brasileira nas novelas dos anos 80 e 90. É até hoje considerada muito bonita e muito elegante. Fazendeira, mora em Minas Gerais e até hoje, bom, ela sempre namorou mulheres bonitas e nunca, em nenhuma entrevista, falou sobre a possibilidade de ter um filho ou de ser mãe. O
pouco tempo passou, ela continua admirada por muita gente e continua sem falar nesse assunto, ser mãe. Luciana Vendramini também fez muito sucesso nos anos 90 da TV brasileira. Ela disse em uma entrevista que quando era criança, ela sonhava em ter um filho aos 27 anos. Depois, sonhava em ter 3 filhos aos 28 anos, mas chegou a essa idade, passou essa idade e não. Ela não teve filhos e nunca sentiu falta de ser mãe. A vida vai passando e, segundo ela em entrevista, o tempo não mudou sua cabeça. Ela continua com as mesmas ideias. Maju Coutinho é casada há cerca de 12 anos com um publicitário. Faz muito sucesso na TV Globo e ela revelou recentemente que, por enquanto, a cegonha ainda não está aparecendo na casa dela. Muitos profissionais acreditam que a Maju Coutinho está pensando na carreira, se firmar como apresentadora da TV Globo, como alguém super conhecido e querido na TV brasileira, para quem sabe um dia, quando tiver tudo organizado, ela ser mãe. Já a atriz Maria Cláudia fez muito sucesso na TV brasileira dos anos 70 aos anos 1990. Foi capa de muitas revistas, teve seu nome envolvido em várias fofocas com muitos homens famosos, mas ela sempre levou a vida bem discreta. Quando o assunto foi ser mãe, ter filhos, ela preferiu ir deixando a vida seguir e a maternidade não aconteceu em sua vida. Quem tem mais de 50 anos hoje com certeza lembra da Maria Cláudia. Já a cantora da MPB, Maria Gadu, sempre foi questionada sobre sua sexualidade e sobre quando ela seria mãe. Pois é, isso aconteceu em 2023 e eu vou postar em outras redes sociais nossa. A filhinha da Maria Gadu, a Alice, nasceu no início de 2023 e ela saiu dessa lista de pessoas famosas que não queriam ser mães. Segue muito feliz, a gente torce pela família. Maria Bethânia sempre foi um dos maiores nomes da MPB, desde a década de 1970 que ela faz muito sucesso. Já namorou ninguém menos que Fábio Júnior, mas não foi com ele que ela resolveu ter o seu primeiro filho. O tempo foi passando e parece que Maria Bethânia ainda não quer ser mãe ou adotar uma criança. Mas muitos sobrinhos a gente sabe que ela tem e continua cantando muito, muito bem, uma das maiores vozes do Brasil. Já a atriz Mariana Santos revelou em entrevista que, como mulher, nunca me coloquei essa pressão de ter filhos. Desde muito nova, sempre trabalhei para poder fazer o meu teatro, pagar as minhas contas, ajudar em casa e nunca me coloquei como mãe. Nunca coloquei um filho como prioridade em minha vida. Deixa tudo acontecer. Se um dia eu mudar de ideia, vocês verão. Se tiver um filho, a gente sabe que será lindo. Se inscreve no canal, aperta no sininho, lembrando que esse é um breve resumo, a parte 2 está chegando já. O próximo vídeo do nosso canal, Bloco Social.